Ontem à tarde, o Tribunal Regional do Distrito Federal começou o carregamento das urnas que vão ser usadas nas eleições desse domingo. E hoje, os caminhões começam a sair e deixar essas urnas nos locais de votação. Vou falar com a Maíra Guedes agora, que vai explicar essa dinâmica toda pra gente. Falta pouco, né, Maíra? Bom dia pra você. Bom dia, Neila. Bom dia também para quem está acompanhando a gente aqui no DF, no ar, reta final, né, para as eleições que serão realizadas no domingo. E a gente está acompanhando tudo aqui ao vivo. Vou até sair um pouquinho para a gente mostrar, que agora há pouco começou, olha só, Neila, a distribuição dessas urnas. Os caminhões, eles foram carregados ontem, 40 caminhões de uma empresa contratada pela Justiça Eleitoral para que faça a distribuição dessas mais de 6.700 urnas eletrônicas. Elas serão distribuídas em 610 postos de votação, locais de votação. E o procedimento é o seguinte, viu? A gente está acompanhando agora, esse aqui já vai ser o quarto caminhão que está saindo. Todos eles estão saindo com esse mesmo procedimento de segurança, acompanhados por um carro da Polícia Judicial. Os servidores da Justiça Eleitoral fazem esse acompanhamento ao vivo, em tempo real, e também temos o pessoal da Polícia Militar que está ajudando nessa escolta desses caminhões que estão levando as urnas eletrônicas. Estão levando para vários locais aqui do Distrito Federal, viu? A gente já soube que agora há pouco saíram caminhões para Sobradinho, para o Lago Sul, e aos poucos a gente vai vendo quais são as regiões que estão recebendo essas urnas eletrônicas. Quando chegarem nos colégios, lembrando que hoje as escolas estão também fechadas, né? Houve um decreto aqui do GDF cancelando as aulas dessa sexta-feira, justamente para poder agilizar todo esse processo de votação. Então as escolas estão vazias, apenas com pessoas que foram ali denominadas para poder receber essas urnas, geralmente os diretores das escolas. Eles recebem, assinam um termo que estão recebendo as urnas, que elas estão ali do jeitinho correto de segurança. Amanhã, no sábado, aí começa a organização das sessões de votação, viu, Neila? Para que no domingo a gente consiga votar do jeito que está programado. Então é todo um procedimento cheio de segurança que a gente está acompanhando aqui desde o início da manhã. Na verdade, é toda uma força-tarefa. A gente vê os servidores aí andando de um lado para o outro, tem o carro já aqui parado, daqui a pouquinho esse caminhão está saindo. Há um intervalo entre um caminhão e outro para sair aqui do Tribunal Regional Eleitoral, justamente por causa desses critérios de segurança, para que nada saia errado, viu, Neila? Então, a gente já explicou mais ou menos aqui como é que está funcionando. São 6.738 urnas eletrônicas que serão distribuídas. Há também outras 700 para contingência, para aquelas emergências, caso alguma urna não funcione, não dê algum problema. Então, a gente também tem essa reserva técnica aí, que é separada pela Justiça Eleitoral. E para que justamente não haja problema, todo esse esquema de segurança se faz necessário. O desembargador presidente do TRE também está aqui acompanhando tudo, e a gente vê como é que é essa força-tarefa. O pessoal acabou de fechar aqui o carro, provavelmente esse caminhão sai em alguns minutos, sempre escoltado por funcionários da Justiça Eleitoral e também pela Polícia Militar. Mais cedo aqui a concentração estava bem grande da Polícia Militar, há alguns carros já posicionados aqui também, viaturas. A gente, vou pedir para o Hernando mostrar, já aqui do ladinho, ó, o tanto de viatura da Polícia Militar que já está aqui também posicionada para acompanhar toda essa escolta, essa distribuição das urnas eletrônicas que daqui a pouquinho começam a chegar nessas sessões, nessas escolas que vão receber então esses equipamentos, equipamentos que estão seguindo todo esse padrão de segurança, viu, Neila? A gente ainda não sabe para onde que vai esse próximo caminhão, mas como nós dissemos, todas as regiões administrativas, todos os colégios eleitorais vão receber essas urnas ainda hoje, porque amanhã o cronograma já é diferente. A gente já passa a organização das urnas nos locais, nas sessões eleitorais. Então, hoje é essa distribuição. Ontem a gente também acompanhou o carregamento desses caminhões e hoje a gente está acompanhando a distribuição dessas urnas. Reta final mesmo para as eleições que serão realizadas no domingo, no primeiro turno, viu, Neila? Obrigada, Maíra. Então, vocês acompanham a força-tarefa montada para distribuir as urnas nos colégios eleitorais. A Maíra está lá desde muito cedo, vai permanecer lá o tempo inteiro. Então, a cada nova informação, ela aciona a gente entra ao vivo. E você fica sabendo em primeira mão de que maneira está sendo feita essa distribuição das urnas para votação de domingo. Olha, que tudo ocorra na mais perfeita paz, na mais perfeita segurança, como previsto. Isso tudo foi ensaiado, foi combinado para dar tudo certo no dia. Então, a gente torce para que seja tudo lindo.